E eu tenho uma tremenda dica para você que está querendo aprender informática. A&A Training, entrando pela primeira vez no nosso programa, um lugar que está inaugurando agora. Inclusive, dia 21, começa o primeiro curso da A&A Training. E olha, legal, você vai aprender tudo. Desde introdução à informática, DOS, Windows, Word, Excel, Access e PowerPoint. São 100 horas, tá, de aula, duração 12 meses, uma vez por semana, 2 horas. Material incluso, tudo isso, 14 parcelas fixas de R$90. Gente, você ainda vai ter direito a 50 horas livres de laboratório, não é isso, Roberta? É, 50. E uma novidade para você que tiver pontualidade nas mensalidades, tá? For bem pontual, tiver uma frequência mínima de 70%, tchan, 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 tchan. Cada aluno vai ganhar um micro 486 básico com monitor colorido. Gente, é demais. Quer dizer, você pagou 14 parcelas fixas, aprendeu, sabe tudo de informática, vai levar de graça um micro, esse micro mesmo aqui. Gente, quer dizer, não dá pra perder, né? Porque não adianta mesmo você ter um micro e não saber mexer. Aqui é assim, você aprende a mexer no micro e depois leva o seu micro pra casa de graça, sem pagar absolutamente nada. Bem, eles estão com promoção até sexta-feira, de segunda a sexta, das 9 até as 7. Plantão sábado e domingo. Plantão no sábado, dia 14, das 9 às 6. Plantão no domingo, dia 15, de 9 até meio-dia. Avenida Dom Pedro I, 480, no Ipiranga. E o telefone, Roberta? 6914-6868. 6914-6868. Anote esse telefone, olha, e venha voando para você realmente aprender informática. A&A Training.